Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. A de Vaticano Vatican News, com imagens do Vaticano Médio, passa a transmitir diretamente da Sala Paulo VI no Vaticano a Audiência Geral com o Papa Francisco nesta quarta-feira, 11 de janeiro de 2023. Com vocês nessa transmissão Jackson Erpen, começo saudando todas as emissoras que passam a nos retransmitir a partir desse momento TV Aparecida, Web TV Tropicana, TV Evangelizar e Rádio Evangelizar Web Rádio Nacional Palmeira dos Índios Alagoas Rádio Fonte, CWTN TV TV Canção Nova Rádio Bom Jesus FM 92.7 Mato Grosso Rádio Web Mãe Salvador Curitiba Web Pés de Cristo, São José dos Campos, Rádio Paxim, Beira, Moçambique. Bom dia a você que nos acompanha pelo nosso canal YouTube, pelo nosso site também, pelas nossas redes sociais, em particular pelo Facebook. Imagens que nos chegam da sala Paulo VI, temos hoje a participação de cerca de 3 mil peregrinos vindos de diversas partes do mundo. Em particular, de Portugal nós temos um grupo de sacerdotes da diocese do Porto, também o um grupo de cantares Pedra Moura, de Viseu, do Brasil, um grupo da Associação dos Notários e Registradores, bem como Confederação Nacional dos Notários. Papa Francisco em sua catequese hoje dá início a um novo ciclo, a paixão pela evangelização e o, em particular, o primeiro tema hoje, o zelo apostólico do fiel. E agora sim, o Papa Francisco passou o ingresso na Sala Paulo VI, é aplaudido pelos presentes. Papa Francisco hoje entra caminhando e para diante de uma imagem de Nossa Senhora, que foi colocada à esquerda do palco, com letras, para ser em ucraniano. Recordamos que essa é a segunda audiência com o Papa Francisco nesse ano de 2023 e é de número 426 do seu pontificado. Após a saudação, então, com o sinal da cruz e a bênção, nos preparemos então para o início da. A audiência geral de hoje. nome e Santo. pace Agora nós teremos a leitura de hoje nas diversas línguas. A leitura de hoje que é de Evangelho de São Mateus, capítulo 9, versículos 9 a 13. Começa pelo italiano. Chiamato Matteo, seduto al banco delle imposte, e gli disse: Seguimi. Ed egli si alzò e lo seguì. Mentre sedeva a tavola, nella casa sopraggiunsero molti pubblicani e peccatori e se ne stavano a tavola con Gesù e con i suoi discepoli. Vedendo ciò, i farisei dicevano ai suoi discepoli: Come mai il vostro Maestro mangia insieme ai pubblicani e ai peccatori? Udito questo, disse: non sono i sani che hanno bisogno del medico, ma i malati. Andate a imparare che cosa vuol dire. Misericordia io voglio e non sacrifici. Io non sono venuto infatti a chiamare i giusti, ma i peccatori. Parola del Signore. Desposto italiano, segue então la leitura in francese. Os presenti qui na sala, Paolo todos tutti ben agasalhados, temos la temperatura agora a 3 graus. jésus vit un homme du nom de Matthieu, assis à son bureau de collecteur d'impôts il lui dit suis-moi l'homme se leva et le suivit comme jésus était à table à la maison voici que beaucoup de publicains et beaucoup de pêcheurs vinrent prendre place avec lui et ses disciples voyant cela les pharisiens disaient à ses disciples Pourquoi votre maître mange-t-il avec les publicains et les pécheurs Jésus, qui avait entendu, déclara Ce ne sont pas les gens bien portants qui ont besoin du médecin, mais les malades. À les apprendre ce que signifie Je veux la miséricorde, non le sacrifice. En effet, je, suis, je ne suis pas venu. Appelé des justes mais des pêcheurs parole du seigneur Essa leitura evangelho de Mateus em francês segue agora a leitura em inglês A reading from the Gospel of Matthew As Jesus was walking along he saw a man called Matthew sitting at the tax booth and he said to him Follow me. And he got up and followed him. And as Jesus sat down in the house, many tax collectors and sinners came and were sitting with him and his disciples. When the Pharisees saw this, they said to his disciples, Why does your teacher eat with tax collectors and sinners? But when Jesus heard this, he said, Those who are well have no need of a physician, but those who are sick, Go and learn what this means. I desire mercy, not sacrifice. For I have come to call not the righteous, but sinners. The word of the Lord. Depois do inglês, teremos a leitura agora em alemão. Lesung aus dem Mateus-Evangelium. Als Jesus weiterging, sah er einen Mann namens Matthäus am Zoll sitzen und sagte zu ihm, Folge mir nach. Und Matthäus stand auf und folgte ihm nach. Und als Jesus in seinem Haus bei Tisch war, siehe, viele Zöllner und Sünder kamen und aßen zusammen mit ihm und seinen Jüngern. Als die Pharisäer das sahen, sagten sie zu seinen Jüngern, wie kann euer Meister zusammen mit Zöllnern und Sündern essen? Er hörte es und sagte, nicht die Gesunden bedürfen des Arztes, sondern die Kranken. Geht und lernt, was es heißt. Barmherzigkeit will ich, nicht Opfer. Denn ich bin nicht gekommen, um Gerechte zu rufen, sondern Sünder. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Ahora después del alemán, la lectura en español, recordando siempre las lenguas, las ocho lenguas oficiales de la audiencia general. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. En aquel tiempo vio Jesús a un hombre llamado Mateo que estaba sentado a la mesa de recaudación de impuestos y le dijo: Sígueme. Él se levantó y lo siguió. Mientras Jesús estaba comiendo en la casa, acudieron muchos publicanos y pecadores y se sentaron a comer con él y sus discípulos. Al ver esto los fariseos dijeron a los discípulos, ¿por qué su maestro come con publicanos y pecadores? Jesús, que había oído, respondió, No son los sanos los que tienen necesidad del médico, sino los enfermos, vayan y aprendan qué significa. Yo quiero misericordia y no sacrificios, porque yo no he venido a llamar a los justos, sino a los pecadores. Palabra del Señor. Después del español, tenemos entonces ahora proclamación de la lectura en portugués por Silvonei José. Leitura do Evangelho de São Mateus, Jesus viu um homem chamado Mateus, sentado no posto de cobrança, e disse-lhe: Segue-me. E ele levantou-se e seguiu-o. Encontrando-se Jesus à mesa em sua casa, numerosos cobradores de impostos e outros pecadores vieram e sentaram-se com ele e seus discípulos. Os fariseus, vendo isso, diziam aos discípulos: Por que é que o vosso Mestre come com os cobradores de impostos e os pecadores? Jesus ouviu-os e respondeu-lhes: Não são os que têm saúde que precisam de médico, mas sim os doentes. E de aprender o que significa prefiro a misericórdia ao sacrifício. porque quê? Eu não vim chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Depois do português, segue então a leitura na língua árabe. A leitura na língua árabe. ومضى يسوع فرأى في طريقه رجلا جالسا في بيت الجبايه يقال له متى فقال له اتبعني فقام فتبعه وبينما هو على الطعام في البيت جاء كثير من الجباة والخاطئين فجالسوا يسوع وتلاميذه فلما رأى الفريسيون ذلك قالوا لتلاميذه: لماذا يأكل معلمكم مع الجباة والخاطئين فسمع يسوع كلامهم فقال ليس الأصحاء بمحتاجين إلى طبيب بل المرضى فهل لا تتعلمون معنى هذه الآية إنما أريد الرحمة لا الذبيحة فإني ما جئت لأدعو الأبرار بل الخاطئين كلام الرب Por fim, após... Teremos então a leitura agora em polonês. Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego w komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu, za stołem. Przyszło wielu celników i grzeszników, i siedzieli wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, Faryzeusze mówili do jego uczniów: Dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. E agora, a jest do Polonii, teremos então a catequese desta quarta-feira Papa Francisco. Acordamos o Papa da início hoje ao novo ciclo de catequese, a paixão pela evangelização e hoje, em particular, temos o zelo apostólico do fiel, do crente. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Chamados irmãos e irmãs, bom Iniciamos. dia. Iniziamo. Hoje começamos um novo ciclo de catequeses dedicado a um tema urgente e decisivo para a vida cristã: a paixão pela evangelização, ou seja, o zelo apostólico. Trata-se de, de uma dimensão vital para a igreja. Com efeito, a comunidade dos discípulos de Jesus nasce apostólica, nasce missionária. Não proselitista. E isso já de início vamos distinguir. Ser missionário, ser apostólico, evangelizar não é a mesma coisa de fazer proselitismo. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Trata-se de uma dimensão vital para a igreja. A comunidade dos discípulos de Jesus, nasce apostólica e missionária. O Espírito Santo a plasma em saída, a igreja em saída, que sai, para que não permaneça fechada em si mesma, mas seja extrovertida, testemunha corajosa de Jesus, a fé contagia, destinada a irradiar sua luz até os extremos confins da Terra. Contudo, pode acontecer que o ardor apostólico, o desejo de alcançar os outros com o bom anúncio do Evangelho, diminua, se torne morno, às vezes parece eclipsar-se, são cristãos fechados que não pensam nos outros, mas quando a vida cristã perde de vista o horizonte da evangelização, o horizonte do anúncio, adoece, fecha-se em si mesma, torna-se autorreferencial, se atrofia. Sem zelo apostólico, a fé esmorece. A missão, ao contrário, é o oxigênio da vida cristã. A tonifica, a purifica. Então, empreendamos um caminho à redescoberta da paixão evangelizadora, começando pelas Escrituras e pelo ensinamento da Igreja, para abrir das fontes o zelo apostólico. Depois abordaremos algumas nascentes vivas, algumas testemunhas que reacenderam na igreja, a paixão pelo Evangelho, a fim de que nos ajudem a reavivar o fogo que o Espírito Santo quer fazer arder sempre em nós. E hoje eu gostaria de iniciar com um episódio do Evangelho de certo modo emblemático. Nós ouvimos o chamado do apóstolo Mateus. Ele mesmo que a narra no Seu Evangelho, como acabamos de ouvir. Tudo começa com Jesus, que vê, diz o texto, um homem. Poucos viam Mateus assim como era. O conheciam como aquele que estava sentado no banco dos impostos. Com efeito, era cobrador de impostos, ou seja... Alguém que cobrava os tributos em nome do Império Romano que ocupava a Palestina. Em outras palavras, era um colaboracionista, um traidor do povo. Podemos imaginar o desprezo que o povo sentia por ele, era um publicano, assim se chamava. Mas aos olhos de Jesus, Mateus é um homem, com as suas misérias e a sua grandeza. Estejam atentos a isso. Jesus não para nos adjetivos, não se detém ali. Ele sempre procura o substantivo. Esse é um pecador, isso. Não, não, são adjetivos. Jesus vai à pessoa, ao coração. Essa é uma pessoa, esse é um homem, essa é uma mulher. Jesus vai à substância, ao substantivo, nunca ao adjetivo. Deixa passar os adjetivos. Enquanto entre Mateus e o seu povo a distância, porque eles viam o adjetivo publicano, Jesus aproxima-se dele, porque cada homem é amado por Deus. Mesmo esse desgraçado, sim, também ele. Antes, pelo contrário, ele veio justamente para esse desgraçado. O diz o Evangelho, eu vim para os pecadores, não para os justos. Esse olhar belíssimo que vê o outro, quem quer que seja, como destinatário de amor, é o início da paixão evangelizadora. Tudo começa a partir desse olhar que aprendemos, de, aprendemos com Jesus. Podemos nos perguntar como é o nosso olhar em relação aos outros? Quantas vezes vemos os seus defeitos, nossas necessidades, quantas vezes etiquetamos as pessoas pelo que fazem ou pensam, até como cristãos dizemos, é ou não é dos nossos? Esse não é o olhar de Jesus. Ele olha sempre para cada um com misericórdia, antes pelo contrário, com predileção. E os cristãos são chamados a fazer como Cristo, olhando como Ele. Especialmente para os chamados distantes. E, efetivamente, a narração da chamada de Mateus conclui-se com Jesus que diz: não vim chamar os justos, mas os pecadores. E se cada um de nós se sente justo, Jesus está distante. Ele se aproxima dos nossos limites, das nossas limitações, das nossas misérias, para curar. Portanto, tudo começa pelo olhar de Jesus. Vê um homem, Mateus. A isto segue-se, segunda passagem, um movimento. Primeiro olhar, Jesus vê, segundo movimento. Mateus estava sentado no banco dos impostos. Jesus disse a ele: segue-me. E ele levantou-se e o seguiu. Observemos que o texto realça, levantou-se. Por que esse detalhe é tão importante? Porque naquele, naquela época, naquele tempo, quem estava sentado tinha autoridade sobre os outros. E quem permanecia em pé diante dele para ouvir, ou como nesse caso, para pagar os impostos. Em se quem estava sentado tinha poder. E a primeira coisa que Jesus faz... É separar Mateus do poder, do estar sentado para receber os outros, o ou coloca em movimento rumo aos outros. E faz isso e eu faz deixar uma posição de supremacia para o colocar no mesmo nível dos irmãos e para lhe abrir os horizontes do serviço. É isso que Cristo faz, isso é fundamental para os cristãos. Nós, discípulos de Jesus, nós, igreja, permanecemos sentados à espera para que as pessoas venham, sabemos nos levantar, nos colocar em caminho com os outros, procurar os outros. É uma posição não cristã dizer: não, que venham aqui, eu estou aqui. Não. Vai tu procurá-los, vai tu buscá-los. Tu deve dar o primeiro passo. Um olhar. Jesus vive, um movimento, e terceiro, uma meta. Depois se levantar e seguir Jesus, para onde irá Mateus? Poderíamos imaginar que, tendo mudado a vida daquele homem, o Mestre conduza para novos encontros, novas experiências espirituais. Não. Ou pelo menos não imediatamente. Em primeiro lugar, Jesus vai à sua casa e ali, Mateus lhe prepara um grande banquete no qual participa uma grande multidão de publicanos. Ou seja, pessoas como ele. Mateus regressa ao seu ambiente, mas volta transformado e com Jesus. O seu zelo apostólico não começa num lugar novo, puro, um lugar ideal, distante, não, mas, ali, mas começa ali onde vive, com as pessoas que conhece. Eis a mensagem para nós. Não devemos esperar ser perfeitos, ter percorrido um longo caminho atrás de Jesus para dar testemunho dele. Não. O nosso anúncio começa hoje, lá onde vivemos. E não começa procurando convencer os outros, Convince, testemunha, convence e testemunhando todos os dias a beleza do amor que olhou para nós e nos faz levantar. E será essa beleza, comunicar essa beleza que será convencer as pessoas, não nós. O próprio Senhor, nós somos aquele que anuncia o Senhor. Nós não anunciamos a nós mesmos, nem anunciamos um partido político, uma ideologia, não. Jesus. Colocar em contato Jesus com as pessoas sem convencê-los não, deixe que Jesus os convença com efeito como nos ensinou o Papa Bento XVI a igreja não faz proselitismo ao contrário ela se desenvolve por atração não esquecer isso quando vocês virem cristãos que fazem proselitismo que vão ali que fazem uma lista de pessoas para vir, não, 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 eles não são cristãos são Pagãos travestidos de cristãos, mas pagãos. A igreja cresce não por proselitismo, cresce por atração. Uma vez, eu recordo que num hospital em Buenos Aires, foram irmãs que trabalhavam ali, porque eram poucos, não podiam levar em frente ao hospital. E vieram. E veio uma comunidade, uma comunidade de irmãs da Coreia. E chegaram, pensamos, por exemplo, uh, segunda-feira. Assomaram posse da casa das irmãs do hospital. E na terça-feira já saíram para visitar os doentes no hospital. Mas não falavam uma palavra de espanhol. Somente falavam coreano. E os doentes eram felizes porque, mas, mas são bravas essas irmãs mas o que as irmãs disseram? mas nada mas me falou com o olhar elas comunicaram Jesus não a si mesmas com o olhar, com os gestos comunicar Jesus, não nós mesmos isso é atração essa é a atração é o contrário do proselitismo esse testemunho atraente e jubiloso é a meta para a qual nos conduz Jesus com o seu olhar de amor e com o movimento em saída que o seu espírito suscita em nosso coração. Nós podemos pensar se o nosso olhar se assemelha aquele de Jesus para atrair as pessoas, para aproximá-las da Igreja. Pensemos nisso. Obrigado. Catequese, então, do Papa Francisco, nessa quarta-feira, 11 de janeiro. O Santo padre que iniciou um novo ciclo de catequese, a paixão pela evangelização. E hoje, em particular, tema o zelo apostólico do fiel do crente. Agora começamos o resumo da catequese nas diversas línguas, a começar pelo francês. À la fin de l'audience, nous chanterons le Notre Père en latin, puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde spécialement aux enfants, aux personnes âgées et aux personnes qui souffrent. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici un résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer le Saint-Père. Irmãos e irmãs, iniciamos hoje o um novo ciclo de catequese sobre a paixão pela evangelização, o zelo apostólico. Trata-se de uma dimensão vital para a Igreja. A comunidade cristã não deve fechar-se em si mesma, mas sair testemunhando corajosamente Jesus gostaria de começar evocando a passagem do Evangelho do Chamado de São Mateus tudo começa com o olhar de Jesus sobre esse homem ele o considera como ele é com suas misérias e suas grandezas esse olhar que sabe ver cada pessoa seja ela quem for como destinatária do amor Está na origem da paixão evangelizadora. Perguntemos-nos se também nós sabemos olhar para os outros como Jesus o fez ou faz, sem preconceitos, com misericórdia e predileção. Então Mateus se levanta. Ao fazer isso, ele deixa sua posição de autoridade e poder e se coloca em pés de igualdade com seus irmãos. Os horizontes do serviço. Estão então abertos para Ele. E nós, cristãos, ficamos sentados esperando que as pessoas venham a nós ou sabemos nos levantar, sair em busca das outras pessoas? Por fim, Mateus não parte imediatamente em missão, mas volta para casa transformado e com Jesus. Seu zelo apostólico começa ali onde mora com as pessoas que conhece. Nós também não devemos esperar ser perfeitos ou ter seguido Jesus por muito tempo para começar a testemunhar. -te. Nossa missão começa hoje, lá onde moramos. E agora a saudação do Santo Padre aos fiéis de língua francesa. Entrando no tempo ordinário do ano litúrgico, forçamos-nos a viver com coragem. Da nossa fede na cotidianidade da nossa vida. Cosí assim testemunharemos Cristo a quanto encontraremos. Dio vi benedica. agora a tradução de suas palavras. Saúdo cordialmente, cordialmente os fiéis de língua francesa. Entrando no tempo comum do ano litúrgico, esforcemos nos para viver com coragem a nossa fé no dia a dia da nossa vida. Assim, testemunharemos Cristo àqueles que encontraremos. Que Deus vos abençoe. Agora teremos o resumo da catequese em inglês. Os visitantes e And to assure you of their prayers for your ministry as the successor of Peter. At the end of the audience, we will sing together the Our Father in Latin. His Holiness will then impart his apostolic blessing, which he extends in a particular way to the members of your families at home. He also intends to bless any religious articles you may have brought for this purpose, and in a special way, his blessings go to your children, the elderly, and those who are sick. summary Queridos irmãos e irmãs, hoje iniciamos uma nova série de catequeses sobre o zelo apostólico. A Igreja de Cristo, fundada sobre os apóstolos, nasceu com o um zelo missionário. Enviada pelo Espírito Santo para irradiar a luz de Cristo a todas as terras e povos, a todas as nações. O zelo apostólico é o próprio oxigênio da nossa vida cristã e um iniciador da saúde espiritual da Igreja. Recorrendo às Escrituras e à tradição viva da Igreja, podemos encontrar um primeiro e eloquente exemplo disso na vocação do apóstolo Mateus. O Evangelho nos diz que Jesus viu esse publicano desprezar. Ele olhou para Mateus com olhos de misericórdia e o chamou para se tornar seu discípulo. Mateus então se levantou e o seguiu. Agora, um homem transformado, deixou para trás seus ganhos ilícitos e abraçou com Jesus uma vida de discipulado e serviço aos outros. Significativamente, a primeira coisa que Mateus fez foi levar Jesus para um jantar com muitos outros cobradores de impostos e pecadores. Ele voltou para onde morava e apresentou Jesus a outras pessoas. Essa pode ser nossa principal lição de zelo apostólico. Nas palavras do saudoso Papa Bento XVI, ele anuncia Jesus não por proselitismo, mas por atração, por um alegre desejo de compartilhar com os outros o olhar amoroso de Jesus e o chamado a segui-lo como seus discípulos. E agora a saudação do Santo Padre. in udienza, specialmente ai gruppi provenienti da Uganda, Australia e Stati Uniti. Vi voglio un saluto particolare ai numerosi gruppi studenti, nonché ai sacerdoti dell'Istituto di Formazione Teologica Permanente del Pontificio Collegio Americano del Nord. Su tutti voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace del Signore nostro Gesù Cristo. Dio vi benedica. E agora a tradução das suas palavras. Dou as boas-vindas a todos os peregrinos de língua inglesa presentes na audiência de hoje, especialmente aos grupos provenientes de Uganda, Austrália e Estados Unidos da América. Dirijo uma saudação particular aos numerosos grupos de estudantes bem como aos sacerdotes do Instituto de Formação Teológica Permanente do Pontifício Colégio Americano do Norte. Sobre todos vós sobre vossas famílias invoco a alegria e a paz do Senhor nosso Jesus Cristo. Que Deus vos abençoe. Depois do inglês. Die Gläubigen deutscher Sprache möchten Agora, der der in in und aufrichtige Verbundenheit bekunden und versichern Sie zugleich ihres Gebets in allen Anliegen ihres universalen apostolischen Dienstes. Zum Schluss dieser Audienz singen wir gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Danach wird der Heilige Vater den apostolischen Segen erteilen. Gern schließt er darin ihre Angehörigen, die Kinder, die älteren Menschen und die Leidenden. Er segnet auch ihre Rosengrenze und die übrigen Andachtsgegenstände, die sie dafür mitgebracht haben. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechismus in deutscher Sprache. Liebe Brüder und Schwestern, die Sendung der Mission der Igreja. E de nossa vida como cristãos, é proclamar o Evangelho até os confins da Terra. Com essa nova série de catequeses, queremos recuperar a paixão pela nova evangelização, reacendendo o fogo do zelo apostólico pela missão da Igreja. Para isso, olhemos primeiro para a vocação do apóstolo Mateus, que nos fala de um olhar. De um movimento e de uma meta. A sua vocação começa quando Jesus olha para ele com amor. Ele não presta atenção ao que os outros pensam dele, mas para ele, como todo ser humano, é o destinatário de seu amor e misericórdia. E assim começa a paixão pela evangelização. Olhar o próximo como Jesus. Em segundo lugar, o Senhor chama Mateus para segui-lo, coloca-o em movimento e o abre para servir os outros. O objetivo de Mateus não está longe. Transformado por sua vocação, ele volta para casa com Jesus. Ali começa seu zelo apostólico. Isso quer nos dizer que o anúncio começa onde vivemos, aqui e agora, e com um atraente e alegre testemunho da beleza do amor com que Jesus nos olha e nos chama a segui-lo. E agora, a benção do Santo Padre aos peregrinos de língua alemã. come ci ha insegnato il Papa Benedetto XVI, vi invito a guardare con fiducia a Gesù Cristo il Salvatore. Così possiamo sperimentare, come l'Apostolo Matteo, l'amore e la misericordia del Signore. Dio benedica a tutti. Ora la traduzione di sue parole. Saúdo com afetos, fiéis de língua alemã. Como nos ensinou o Papa Bento XVI, convido-vos a olhar com confiança a Jesus Cristo, Salvador. Assim, podemos experimentar como o apóstolo Mateus o amor, a misericórdia do Senhor. Que Deus vos abençoe a todos. Agora, então, teremos inicialmente uma pequena tradução em espanhol, depois será então... O próprio Papa Francisco a fazer o resumo da catequese, naturalmente, em espanhol, saudando também os peregrinos de língua espanhola presentes em grande número, naturalmente, na audiência geral desta quarta-feira. Desea manifestar-lhe cordialmente seus sentimentos de filial afecto, que acompanham com fervientes orações por suas intenções de pastor de toda a Igreja. Al final de este encuentro se cantará el Padre Nuestro en latín. Después, Su Santidad impartirá a todos los presentes la bendición apostólica que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños y a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. preparemos entonces para oír el resumen de la catequesis en español. En esta catequesis comenzamos un nuevo argumento: la pasión por la evangelización, o dicho de otro modo, lo que se llama el celo apostólico. Una dimensión esencial de la iglesia es ser misionera, salir a irradiar a todos la luz del mensaje evangélico. Cuando esta dimensión se pierde, la comunidad se enferma, se cierra en sí misma y se atrofia. Son los cristianos atrofiados. Hoy reflexionamos sobre la conversión de Mateo, en particular sobre tres elementos que podemos distinguir en este relato de Evangelio que escuchamos. Todo comenzó cuando Jesús vio a un hombre, vio a un hombre Mateo, no lo juzgó por lo que hacía, era un publicano sino por su realidad íntima, con sus virtudes y sus defectos. Al llamarlo, Mateo se levantó, dejó su puesto de autoridad, dejó sus seguridades y se puso a disposición de Jesús en una actitud de servicio a los demás. Después de su conversión, Mateo no se fue a un lugar lejano e idílico, sino que regresó a su casa. Al volver ya no era el mismo. El encuentro con Jesús lo había cambiado, convirtiéndolo en un auténtico testigo de la alegría del Evangelio. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española. Veo que hay colombianos, venezolanos, uruguayos, argentinos, mexicanos, españoles. ¿Cuántas banderas? Pidamos a Dios la valentía de Mateo para que también nosotros, al sentir la mirada del Maestro que nos interpela y nos descubre cómo somos, seamos capaces de alzarnos de nuestra postración y ser sus testigos en nuestra vida cotidiana. Que Jesús los bendiga y la Virgen Santa los cuide. Muchas gracias. Entre os tantos grupos de língua espanhola, temos da Espanha a Confraria da, do Puríssimo Sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo, de Sagundo, também Colégio Reino Cristo, de Barcelona. agora, então, em São português. Pai, os fiéis de língua portuguesa desejam testemunhar-lhe filial afeto e sincera fidelidade e rezam por todas as intenções. Do seu Ministério Apostólico Universal. No final desta audiência, cantaremos a oração do Pai Nosso em latim. Depois, o Santo Padre concederá a bênção apostólica com um pensamento especial às crianças, aos idosos e aos doentes. Abençoará também os terços e demais objetos de devoção que cada um tiver consigo. Leia agora o resumo da catequese que o Santo Padre acaba de pronunciar. A paixão pela evangelização é uma dimensão vital da Igreja. Sem zelo apostólico, a fé definha e morre. A missão é o oxigênio da vida cristã. A partir de hoje, gostava de vos falar do zelo apostólico. Procurando conhecer melhor e assumir esta paixão evangelizadora. E começo pela chamada do publicano Mateus para seguir Jesus. Ele cobrava os impostos para Roma, a potência estrangeira ocupante da nação. E por isso era mal visto por todos. Pior ainda, não o podiam ver. Mas Jesus é diferente de todos. Vê Mateus sentado no banco de cobrança e aproxima-se dele, porque todo homem é amado por Deus. Este olhar que vê o outro como destinatário do amor é o início da paixão evangelizadora. O segundo passo que Jesus fez foi arrancá-lo do banco, onde esperava que a gente lhe fosse entregar o imposto devido. Diz-lhe Jesus, segue-me. Ele levantou-se e seguiu. o É fundamental que nós, discípulos de Jesus, não fiquemos sentados à espera que as pessoas venham, mas temos de nos levantar, procurar os outros, caminhar com os outros. O terceiro passo é a meta. Poder-se-ia pensar na saída para novos horizontes, novas experiências. Novos encontros, mas não, ao menos por agora. A primeira coisa que Jesus faz é ir à casa de Mateus, onde ele lhe prepara um grande banquete. Mateus volta ao seu ambiente, mas regressa mudado e com Jesus. O seu zelo apostólico não começa num lugar novo, puro, ideal, mas lá mesmo onde vive. Com as pessoas que conhece. E não começa procurando convencer os outros, mas testemunhando dia a dia a beleza do amor que pousara o seu olhar sobre ele e o fez levantar-se. Agora o Santo Padre saúda em italiano os fiéis de língua portuguesa. Saluto cordialmente de língua portuguesa. Particulare... I notarios e i registratori del Registrato Ois de Brasile e dal Portogallo. Il gruppo de cantare Pedramura e i sacerdoti del decanato Trofa Villa do Desidero ricordarvi che per testimoniare Gesù non dobbiamo attendere di essere perfetti e di aver fatto un lungo cammino dietro a Lui. Nosso anúncio começa hoje, proprio onde viviamo. Pregate por me, anche io lhe assicuro la mia preghiera e vi benedico. Eis a tradução das suas palavras. Saúdo cordialmente os peregrinos de língua portuguesa, em particular os notários e registradores do Brasil e de Portugal. O grupo de Cantares Pedra Moura e os sacerdotes da Vigararia Trofa, Vila do Conde. Gostava de vos lembrar que, para dar testemunho de Jesus, não precisamos de esperar até ser perfeitos e ter percorrido um longo caminho atrás dele. O nosso anúncio começa hoje, lá onde vivemos. Rezai por mim. Não vos faltará a minha oração e a benção de Deus. Depois então do resumo da catequese em português com Silvana e José, passamos agora ao resumo da catequese em árabe. أن يعبروا لكم عن مشاعر الاحترام والتقدير وشكرهم البنوي ويرفقونها بصلواتهم الدائمة إلى الله من أجل قداستكم وخدمتكم كخليفة القديس بطرس. في نهاية هذه المقابلة سنرتل معا صلاة الأبانة باللغة اللاتينية. ثم سيمنح الاب الاقدس جميع الحاضرين البركه الرسوليه ويشمل بها جميع احبائكم وخاصه الاطفال والمتزوجين حديثا والمسنين والمرضى والمتالمين بالام شديده وسيبارك كذلك المسابح والاشياء التقويه التي يحملها معه كل واحد منكم Hoje, sua santidade, o Papa Francisco, iniciou uma nova série de catequeses sobre o tema do amor, a boa nova do Evangelho, ou seja, o zelo apostólico do fiel do Grande. Afirmou que o grupo de discípulos nasceu e se encheu do Espírito Santo com zelo apostólico e vontade. De levar a mensagem e irradiar a luz de Cristo até os confins da Terra. Depois o Papa falou sobre o convite, o chamado de Mateus. Ele, que era cobrador de impostos e, aos olhos do povo, era um colaborador, e traidor do Império Romano. Mas, aos olhos de Jesus, ele é um homem. As pessoas se afastaram dele, mas Jesus se aproximou dele. E o chamou, porque toda pessoa é amada por Deus. Essa visão, que vê o outro como objeto de amor, é o início do amor pelo anúncio do Evangelho. Os cristãos são chamados a imitar Cristo e a se assemelhar a Ele, especialmente aos distantes, aos pecadores. Jesus olhou para Mateus e disse a ele: Segue-me. Depois que ele respondeu ao chamado, levantou-se e saiu da mesa da coleta e o seguiu. Ele, ele saiu do seu lugar de autoridade sobre o povo. Ele estava sentado e as pessoas iam até ele. E ele era um mestre. Jesus o fazia ir até o povo e ele se tornou então um servo. Jesus abriu-lhe os horizontes do serviço. Agora. Qual é o ponto para onde vai Mateus? Ele não começou o seu zelo apostólico em um lugar novo, puro, perfeito, mas onde morava e com as pessoas que conhecia. Essa é a mensagem que nos é dirigida. Não devemos esperar ser perfeitos e ter percorrido um longo caminho com Jesus para sermos suas testemunhas. Mas devemos anunciar a boa nova hoje e no local onde vivemos, no ambiente onde vivemos, testemunhar todos os dias a beleza do amor de Jesus que nos olhou e nos ergueu nos enviou a todos os nossos irmãos agora a saudação do Santo Padre vi, vi, de não devemos atender a Deve ser perfeitos e é de ter feito um longo caminho dietro de Jesus para testemunhá-lo nosso anúncio começa hoje lido onde vivemos e não começa cercando convencer os outros mas testemunhando ogni giorno la belleza dell'amore che ci aguardate. Senhor, vi benedica a tutti e vi protegga sempre da ogni mal. Agora a tradução em árabe de suas palavras. Saúde fiéis de língua árabe. Não devemos esperar ser perfeitos e ter feito um longo caminho. Seguindo Jesus para testemunhá-lo. Nosso anúncio começa hoje, ali onde vivemos. E não começa buscando convencer os outros, mas testemunhando a cada dia a beleza do amor que olhou a cada um de nós. Que o Senhor, vos abençoe a todos e vos proteja sempre de todo o mal. E agora, por fim. O dach, da katekesi w polonez. z Polski i z innych krajów pragną przekazać Waszej świątobliwości wyrazy synowskiego oddania i szczerej wierności, zapewniającą modlitwie we wszystkich intencjach Jego apostolskiej posługi. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Po jej zakończeniu Temos a introdução agora que é feita em todas as línguas, segue então a catequéssimas. Recordamos nesse meio tempo que o cardeal australiano George Pell, prefeito emérito da Secretaria para a Economia, faleceu essa última noite em Roma aos 81 anos. Faleceu... Em decorrência de algumas complicações surgidas após uma cirurgia que já estava prevista há algum tempo. Há poucos dias, ele concelebrou o funeral de Bento XVI na Praça São Pedro. Cardial Pell estava em Roma, para onde retornou em setembro de 2022, dois anos depois de passar por um julgamento na Austrália por uma denúncia de suposto abuso sexual de menores na década de 90, dos anos 90/1990. Após um longo debate judicial, um tribunal de Vitória ordenou a prisão do purpurado, revogando a fiança concedida a ele após seu indiciamento em dezembro de 2018, condenado a seis anos de prisão em 2019, o cardeal foi totalmente exonerado de uma sentença do Tribunal Superior apenas em abril de 2020. A decisão, então, foi acolhida com satisfação pela Santa Sé. Em um comunicado, afirmou que sempre depositou sua confiança na autoridade judiciária australiana. Antes de sua absolvição, portanto, em abril de 2020, Cardial Bell passou 404 dias em uma cela, em duas prisões de segurança máxima em Melbourne e Barrow, de fevereiro a julho de 2019. Madura, provação, também viveu um período em confinamento solitário do qual relatou todos os detalhes em uma série intitulada Prise, um Jornal Diário de uma Prisão, publicado pela Ignácio Express. Em mais de 300 páginas, Cardeal Pell, inspirado pelo que havia notado diariamente, rel relatou encontros com outros presos, visitas e cartas recebidas, orações e a Eucaristia que o acompanharam durante a sua prisão. Minha experiência, escreveu ele. Mostra o quanto os ensinamentos da igreja nos ajudam, quanto nos ajuda a rezar, a buscar a graça de Deus. Ele também explicou que escreveu continuamente durante sua prisão, porque pensou que poderia ser útil para quem se encontra em dificuldade, para quem vive um momento de sofrimento como aquela que ele viveu. E agora então, as saudações do Santo Padre. La sua fede e stimoli nella crescita spirituale, basata sulla verità del Vangelo e sull'amore fraterno, testimoniati in famiglia, nell'ambiente di lavoro e nella vita sociale. Vi benedico di cuore. Ora, traduzione in polonese e Sou do cordialmente os poloneses. Nos dias passados, demos graças a Deus pela pessoa. Ensino o ensino exemplo do Papa Emérito Bento XVI. Que a sua fé vos estimule no crescimento espiritual, baseado na verdade do Evangelho e no amor fraterno, testemunhados em família, no ambiente de trabalho e na vida social. Vos abençoo de coração. Teremos agora em italiano, inicialmente, uma introdução. Depois, então, saudação do Santo Padre aos peregrinos de Santo língua Padre. italiana. Fedeli de língua italiana desiderano esprimerle filiale afeto e sincera fedeltà, e pregano per tutte le intenzioni del suo universale ministero apostolico. A conclusione di questa udienza canteremo la preghiera del Padre nostro in latino, terminata la quale il Santo Padre impartirà la benedizione apostolica che estende in modo speciale ai bambini, agli anziani e ai sofferenti. Benedirà anche i rosari e gli oggetti di devozione che ciascuno porta con sé. Rivolgo un cordiale benvenuto. Dirija as cordiais boas-vindas aos peregrinos de língua italiana. Encorajo a todos a crescer cada dia mais no amor a Jesus, anunciando o Evangelho sobretudo através do testemunho da comunhão na caridade. Meu pensamento como faz habitualmente, dirige-se aos jovens, aos doentes, aos idosos e aos recém-casados. Com o zelo e a generosidade dos crentes em Cristo, sede sempre construtores de paz e concórdia mediante o um empenho constante no diálogo com os que vos rodeiam. E não esqueçamos a martirizada Ucrânia, sempre em nossos corações. É esse povo que vive um sofrimento cruel expressamos nosso afeto, nossa proximidade, a nossa oração. E agora permanecerei alguns minutos em silêncio diante daquela que é conhecida como Nossa Senhora do Povo, que ela é venerada na Bela Rus, rezando pela paz, convidando. Todos vocês a se unirem comigo nessa oração. Essa guerra que já chega, chegou no dia 317 dias de guerra, o Papa Francisco, desde o início da invasão russa, 24 de fevereiro. De 2022, sempre reza. Cada audiência, cada Ângelus, em cada discurso reza pela paz na Ucrânia, pelos ucranianos. Hoje temos então a esquerda, colocada à esquerda do palco na sala Paulo VI, essa bela imagem de Nossa Senhora. E a todos vocês, então, a minha bênção. E agora, nos preparemos, vamos cantar juntos o Pai Nosso em latim e receber, então, a bênção do Santo Padre, que concluirá, então, a audiência de hoje. Deus, Pata e filhos, Espírito Santo. E os aplausos então dos cerca de 13 mil presentes na Sala Paulo VI, nessa quarta-feira. Recordamos Papa Francisco. Concluiu na última quarta-feira o seu ciclo de do discernimento e começou, então, nessa quarta-feira, um novo ciclo de catequeses, A paixão pela evangelização, falando então sobre o zelo apostólico do crente, do fiel. E a paixão pela evangelização, uma dimensão vital da igreja. Sem zelo apostólico, a fé definha e morre. A missão é o oxigênio da vida cristã. E é fundamental que nós, discípulos de Jesus, não fiquemos sentados à espera que as pessoas venham, mas temos de nos levantar, procurar os outros, caminhar com os outros. E o zelo apostólico de Mateus, que foi a leitura justamente que inspirou a catequese de hoje, ele não começou num lugar novo, puro, ideal, mas lá mesmo onde ele vivia, com as pessoas que conhece. Um exemplo também para nós. Não começa procurando convencer os outros, mas testemunhando. No dia a dia, a beleza do amor que pousará o seu olhar sobre ele e o faz se levantar. E assim nós concluímos a transmissão dessa audiência, agradecendo mais uma vez todas as emissoras de rádio e televisão que nos retransmitiram, também você que nos acompanhou pelo nosso site, pelo nosso canal YouTube, pelo Facebook. Dos estúdios da Rádio Vaticano Vatican News, Jackson Erpen. Um bom dia a todos. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo!